pessoal, famílias, espero que todos vocês estejam bem. Hoje eu venho trazer um vídeo muito divertido, onde a gente envolve movimento e barulho. É muito legal, a gente só vai precisar usar as mãozinhas, bater palmas. É bem simples e toda a família pode se divertir, desde o pequenininho até o grandão. Espero que gostem. Oi pessoal, vamos brincar? Opa!